testimony. Go to follow, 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 you they go. This year, good news, Jaye, plenty bunny. Go to follow, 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 you they go. Ai, dançar é tão bom, é tão bom. Começar assim com uma música é sempre agradável. Boa noite, minha Angola. Boa noite, assim que está ligada à TV Girassol. O programa Tudo Passa Aqui já está no ar. Que este ano seja um ano repleto de bênçãos, boas notícias, sim, e que todos os sonhos se realizem. Por isso, autodesafie-se, corra, arraste-se, pule, supere-se, mas vá, dê continuidade. E nós estamos aqui para servir de degrau para que construa a sua própria escada. Quer saber como? Veja. Interferimos no tempo e história do ator Aderto Rodrigues. Vamos à conversa com a estilista Lusanda, que vai representar Angola no Fancy Africa, na Semana da Moda, em Moçambique. Azul Fênix aconselha as pessoas a saírem dos relacionamentos tóxicos. A repórter Adrenalina Márcia Miguel mostra as aventuras do motocross, Missão Impossível, Ajuste de Contas e a Beleza da Província do Bengo. Teremos a gala do Miss Luanda e o 12º aniversário da Centralidade do Quilamba. E quem vai mostrar tudo isso é a Cuiela Clementino. Leonardo Pascoal e eu convidamos-vos a viajar no tempo para lembrarmos de alguns desenhos animados que marcaram a nossa infância. Mas a proposta mesmo é Rubim Marinho e Elemental. Vamos aquecer este cacimbo, por isso, fique ligado. Hoje deixamos o ator Aderto Rodrigues, mais conhecido por Bi, contar como foi a sua infância e que valor ele dá ao tempo e à vida. Hoje, ocupa o cargo de diretor do Circuito Nacional de Teatro e tem o teatro como o seu ar. Ouça. Olha, o tempo é algo muito importante, é algo que é tão precioso que não devemos perder tempo, porque hoje, com a idade que temos, o percurso que temos, olhamos para trás, perdemos muito tempo. E para aquelas pessoas que estão a começar agora, não percam tempo, porque eu acho e penso que o tempo é algo, é uma das coisas mais importantes na vida do ser humano. A vida para mim é tudo aquilo que fiz e continuo a fazer. A arte faz parte do meu ADN. Eu sempre fui essa pessoa que sou divertida, alegre. Epá, eu pareço, quem olha para mim e diz, epá, esse indivíduo nunca teve problemas ou não tem. Não, eu tenho muitos problemas. E eu acho que uma das coisas que eu tento evitar é mesmo levar as coisas muito a sério. Porque eu, por uma gota d'água, eu me estresso logo. E quando eu me estresso para me parar é difícil. Então prefiro sorrir, viver a vida. Da arte, consegui paquerar a minha dama, hoje a minha esposa. Por acaso, nos entendemos bem porque ela também faz teatro. Por acaso foi minha aluna, depois de deixar de ser minha aluna ficou minha dama, depois minha dama, minha mulher, filhos, casamos e sinto-me bem. Eu acho que também levo essa vida fruto daquilo que ela é. Eu acho que o meu grande pilar hoje é a minha esposa, porque se calhar se não fizesse teatro também, ou se não fizesse aquilo que eu faço, já não estaríamos juntos. Porque as pessoas hoje olham para nós, ah não, aquele é o maluco, é o palhaço, é, sempre de forma negativa, olhando para nós. Mas nós gostamos às vezes quando as pessoas chamam-nos de maluco, de palhaço, olham para nós como a gente não tem valor nenhum na sociedade. Mas sentimos-nos tão valorizados porque tudo o que fizemos é para o crescimento social, é para a mudança da consciência. Obviamente ninguém aqui está a dizer que é o papão, o perfeito. Não, todo ser humano é suscetível de erros. Nós erramos, mas tentamos sempre fazer com que olhemos para a sociedade e ajudemos a fazer coisas boas. E eu sempre fui uma pessoa muito extrovertida. Eu nunca parava em sítio nenhum. E sempre que tivesse os mais velhos reunidos, eu ficava de lado a ouvir a conversa. Mas sempre a brincar, muito, muito, muito longe daquilo que eles estavam a falar. E os mais velhos tinham sempre a ideia de comprar alguma coisa. E eu levantava sempre o dedo, eu. Porque eles perguntavam quem vai. Eu era miudinho, eu.
E eles olhavam sempre para mim, mas esse miúdo, epa, e mandavam. E o nome Bibi veio por quê? Porque um deles disse, esse miúdo é Bibiri. E então ficou. Esse apelido da Bi ficou por causa do Bibiri. Bibiri é o miúdo fixe, quer dizer, está sempre disponível, os mais velhos mandam, não é? Resmungão e por aí afora. Depois de muitos anos, eu fundei a Companhia de Teatro Pita Belo. Foi em 2006 que ganhamos o Prêmio de Teatro Cidade de Luanda. E em 2010 nós ganhamos o Prêmio Nacional de Cultura e Artes, que é o maior galardão que é oferecido pelo Estado angolano, não é? E neste mesmo ano, eu fui considerado um dos artistas do ano. E então fui premiado pelo Ministério da Cultura para dar o cumprimento de fim de ano à Sua Excelência, Sr. Presidente, na altura, José Eduardo Santos. Epa, e para mim, eu só olhava pela televisão e foi prazeroso, eu senti-me valorizado pelo Estado angolano, pelo país, não é? Isso foi um dos grandes momentos. O outro é este atual que eu vivo, porque eu sou diretor artístico do Cultura para Todos, que é um projeto que realiza o Circuito Internacional de Teatro. O Circuito Internacional de Teatro é a maior plataforma de exibição teatral em Angola, é a maior em África e é uma das maiores do mundo. Eu quase que não penso no medo. Eu tenho medo todos os dias, mas eu tenho medo como? Eu nem sei se tenho medo, se não tenho medo. Porque, epá, é assim, eu vivo todos os momentos da minha vida, até com problemas. Eu quando, às vezes, tenho um embate na rua, acidente, não tremo, mas depois, epá, vamos, isso resolve-se. Epá, mas medo, então, eu só tenho medo é que Angola não cresça. Eu acho que esse é o meu medo. E o meu medo é este, é que Angola não cresça. Até hoje nunca vou esquecer, foi a morte da minha mãe. Ela... Eu até surralvei dos meus pais por fazer teatro, insisti, até hoje. Mas ela, às vezes, me cobria. Porque naquela altura os pais mandavam as mães, eu sempre levei a surra da minha mãe, porque o meu pai é que mandava surrar. Mas ela às vezes cobria, escondia esses momentos. E se estivesse em vida, estaria muito orgulhosa, porque não desisti, meu irmão. Eu vou mesmo morrer no teatro, com muitas ou com poucas dificuldades. O teatro está aqui comigo. Os artistas têm muitos planos, mas o meu é consolidar o Circuito Internacional de Teatro, fazer com que, e é o meu sonho, nós já passamos pela província de Benguela e passamos também pela província da Uila, e a nossa intenção é levar o Circuito Internacional de Teatro a todas as províncias de Angola. É o nosso objetivo, porque sendo a maior plataforma, eu penso que nós contribuímos muito para o desenvolvimento da arte, do teatro, do pensamento dos artistas. Eu, na Rede Girassol, gostaria que tivesse o departamento de ficção a funcionar, a trabalhar em pleno, porque é necessário que se produza conteúdos nacionais. Que Angola tem essa capacidade e a Rede Girassol deve ter este propósito. Um segundo pedido que eu nunca vou esquecer é o teatro. Que a Rede Girassol tem aqui um programa que fala sobre teatro e desejo tudo de bom. Epá, não, é mesmo Girassol, já. Obrigada, Adérito, por estas palavras. E sim, não vamos perder mais tempo, podes crer. E claro, vamos continuar a valorizar cada vez mais os atores nacionais. E é por isso que cá estamos. Ninguém conhece o seu valor se não conhece a sua história, não vive o seu presente, não projeta o futuro. A Márcia Miguel foi ao encontro da história e traz a beleza do tempo. Acompanhe. Ubengo é uma das 8 províncias do país, localizada na região centro-norte. Hoje, vamos conhecer um pouco mais sobre o marco histórico do Kifangondo com a ajuda da Phelim Tours. Esquecer, eu não consigo, os massacres do Kifangondo. A
a pedra foi lançada 24 de março de 1977 pelo Dr. Antônio Agostinho Neto, acompanhado do seu homólogo cubano, camarada Fidel Castro Ruz, presidente de Cuba. E foi no momento, depois de 2 anos do ato de proclamação da nossa independência. Vieram aqui fazer uma visita para então terem acesso ao espaço que depois devia se construir um monumento e deixaram a pedra para a construção então do nosso monumento histórico, a Batalha de Kifangon, do lugar onde nós nos encontramos. Ali morreram, camarada. Ali morreram, camarada. Ali morreram. Essa caricatura faz referência ao momento mais importante da Batalha de Kifangon. Foi precisamente no dia 10 de novembro de 1975, quando as Forças Armadas Populares de Libertação de Angola, as FAPLAS, não é, derrubaram a ponte, não é, para inviabilizar que as forças da FNLA pudessem atingir Luanda e no dia 11 de novembro impedir então o ato de proclamação da nossa independência pelo saudoso presidente Dr. Antônio Agostinho Neto. Este também é um diploma que foi oferecido por uma delegação cubana que esteve aqui, não é, ofereceu como reconhecimento da unidade existente entre o povo angolano e o povo de Cuba e em função da participação cubana aqui na Batalha de Kifangon. Ofereceram um quadro e ofereceram também uma bandeira de Cuba. Foi oferecido pelo camarada Miguel Dias Canel Bermúdez, que é o atual presidente de Cuba. Em princípio, a primeira imagem que eu considero bastante importante é esta, que tem a ver com o lançamento da pedra, né? Foi dia 24 de março, quando vieram aqui as duas delegações, uma delegação angolana e outra delegação cubana, uma chefiada pelo Dr. Antônio Agostinho Neto e outra chefiada pelo camarada Fidel Castro Ruz. Deixaram a pedra no dia 24 de março para a construção do monumento histórico à Batalha de Kifangon, do local onde nós nos encontramos hoje. O povo não esqueceu. O povo não esqueceu. O povo não esqueceu. Essas duas figuras que estão ali atrás são o comandante da 9ª Brigada, destacado aqui em Kifangon, o camarada David Antônio Moisés Ndose, comandante que liderou as tropas das FAPLAS, e o outro a seguir é o comandante das FARC, ou seja, das Forças Revolucionárias de Cuba, o camarada Vitor Kleder, e representa o expoente máximo daqueles combatentes que estiveram presentes aqui na Batalha de Kifangon. Praia de Santiago localiza-se a 45 minutos a norte da capital do país. Há cerca de 30 anos atrás, passaram a ser abandonadas carcaças aqui no Bengo. E hoje transformaram-se numa linda paisagem para fotógrafos e turistas. Tudo passa aqui. Veio conhecer uma das relíquias mais importantes da província do Bengo. Estamos perante a estátua do jacaré Bangão. O que é que representa a estátua do jacaré Bangão para o povo do Bengo? Ela indica e transmite a liberdade, porque foi um marco ou um símbolo que caracterizou a defesa sobre a repressão colonial portuguesa. A nível de Angola, não é? A província ultramarítima de Portugal, em que todos os povos residentes angolanos, residentes em Angola, podiam pagar o imposto geral mínimo. Não é? Esta mesma figura que está atrás de nós, inicialmente, segundo nos contam as histórias, é um jovem, um senhor, que, claro, sentindo a repressão colonial, então transfigurou-se em jacaré em pagar o próprio imposto. Aquilo foi uma situação meia controversa. Como é que é um animal réptil que vem pagar o imposto
Então, aquilo foi uma das formas para a questão também de apresentar ou representar uma certa represária ou uma certa pressão naquilo que era a atitude dos portugueses. Onde está localizado o açude e o que é que representa para o povo benguense? O espaço açude está localizado na comuna das Mabubas, mas no limite entre Caxito, Mabubas, propriamente no Sassa Povoação. Açude para nós é uma obra da vida, por tudo quanto ela representa em nossas vidas. Primeiro, ela faz com que desenvolvamos a agricultura. Olhamos para o Caxito dividido em duas partes, vai para o lado direito e o lado esquerdo. O lado direito, pela posição que nos encontramos, é a zona da açucareira. A zona da açucareira é uma zona que o rio não é abundante, ou seja, o rio não passa por lá. Então o açude, ela faz essa divisão. O açude, ela faz o desvio do rio, do seu curso normal, e manda rasgando o casco urbano, ou seja, dá a água para o desenvolvimento agrícola naquele perímetro que não está próximo do, que não esteja próximo do rio. TV Girassol! De março de 1977 é com certeza o marco histórico para a província do Bengo e para Angola. Toda a história tem um começo, meio e fim. Esta que vamos contar agora, por exemplo, contém várias histórias dentro dela. Veja como foi a comemoração do 12º aniversário da centralidade do Quilamba, com a Cuiela Clementino. Vamos lá! Até no Quilamba, até no Quilamba, até no Quilamba, não para não, aí, até no Quilamba, até no Quilamba, Quilamba, Quilamba. Alegria, música, dança e tchim-tchim foram os atrativos que marcaram a celebração do 12º aniversário da centralidade do Quilamba. Vem comigo e participe! Na hora do lápis fugiu, até na hora do sangue fugiu. É hora do xarope pra pauê. Na hora do sangue fugiu, na hora do registro pra pauê. Amor e amanhã o abê, mas hoje na Deus vai da colê. Tem noção do que o Quilamba completa hoje 12 anos de existência? Sim, tenho noção disso. Hoje, o dia 11 de julho, é o dia da cidade do Quilamba. E como é viver no Quilamba? Olá, o Quilamba tem um espaço harmonioso, é de convivência de pessoas que são diferentes, mas de ambas partes são comutivas, tá vendo? Elas se encontram, então, como tudo, né? E em todos os bairros onde nós podemos viver, nós encontramos isso. Então, viver no Quilamba é sempre bom. E eu gosto de estar aqui. Então gostas muito de viver no Quilamba? Não, daqui não saio, com certeza. E aquela dica, então sai da casa da velha, não vai funcionar contigo? Não, daqui mesmo só tens 45 anos. Até que idade? 45 anos, daqui do Quilamba não sai, não tem como, não tem outro município onde vou. Só o Quilamba. Desde que a cidade abriu aqui, é maravilhoso pelo Quilamba. Uma cidade calma, sem barulho, sem bandidos, é maravilhoso. Até no Quilamba, até no Quilamba, não para não, aí, até no Quilamba, até no Quilamba, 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 Quilamba. Quilamba é família, desporto e ambiente. E que significado tem a celebração dos 12 anos de existência deste local? É um significado muito importante, primeiro por ser o meu primeiro ano.
segundo 12 anos, o Quilamba está a ficar um adulto, né? E já cheio de responsabilidade. E, entretanto, a gente está ciente que devemos fazer um bocadinho mais pelo território, pelo distrito e principalmente pelos munícipes, porque eles pedem-nos que hajam espaços de lazer, áreas verdes, melhorar a questão da iluminação pública, da segurança. Tudo isso nós temos levado em consideração e na verdade nem dormimos, porque queremos ver essas situações resolvidas o quanto antes. Uma mensagem para todos os munícipes do Quilamba, e não só, né? Até para os visitantes. Quilamba precisa de vocês. Quilamba sem vocês não é Quilamba. Venham e juntos vamos fazer este que é o distrito urbano da família, do desporto e do ambiente. Aqui tem tudo. Tem escola, tem água, tem luz, saneamento básico, tem tudo aqui. Aqui encontrei minha paz. Não posso sair do Quilamba. Até no Quilamba, conhece? Conhecem, senhora. Eles não são daqui, mas eles gostariam de estar a viver aqui. São do Sequele, homenagearam o Quilamba, estão de parabéns. Então, o Quilamba, mais um ano de aniversário. Estou aqui desde 2012, são 12 anos de aniversário, o Quilamba. Então, estamos todos de parabéns. Eu não posso terminar a conversa contigo sem que me ensines a dar o toque até no Quilamba. Vamos? Epa, podemos ir. Vamos. Vou arriscar, vou arriscar. Eu canto. Vou arriscar. Vamos. Até no Quilamba. Até no Quilamba, não para não. Até no Quilamba, Chemo ninguém tô fez a bala. Chemo ninguém tô fez a bala. Chemo ninguém tô fez a bala. Vamos lá, Chemo ninguém tô fez a bala. Chemo ninguém tô fez a bala. Todo mundo aqui, todo mundo aqui. Vamos lá. Boa noite, tá tudo bem? Tá tudo, obrigada. Há quanto tempo é que vivo no Quilamba? Olha, para ser sincero, eu não vivo cá no Quilamba, mas frequento já há uns 3 ou 4 anos. E o que é que te faz frequentar com toda essa regularidade? Olha, para ser sincera, Quilamba é uma coisa só Deus. Completa a frase. Viver no Quilamba é... fixe! Mas o que é que tem de fixe no Quilamba? Nós temos aqui a feira, que onde muita gente, eu acho que muita gente que vive aqui no Quilamba já esteve aqui, né? Eu acho que também os que não vivem aqui no Quilamba. Temos a feira, eu acho que de momento só, pelo que eu sei. O Quilamba é um sítio muito, muito organizado. Muito organizado, também sem falar da feira, tá vendo? Que bate bué, tá sempre a tocar. E a família, claro. Outro disse que não quer sair da casa da velha, só vai sair com 45 anos. Isso é engraçado. Os moradores da centralidade do Quilamba celebraram mais um aniversário. E nós também hoje vamos celebrar aqui a conquista de uma mulher angolana, a Luísa Sanda, ou simplesmente Luçanda, a sua marca. Lu, boa noite, seja bem-vinda ao programa. Boa noite. Sinta-se à vontade. Obrigada. Esteja assim à vontade, porque tu estás em casa. Muito obrigada. Tudo bem com a Lu? Está tudo bem comigo. Luçanda, eu estou bem, estou maravilhosamente bem, obrigada. Que bom. A Luçanda faz umas coisas muito maravilhosas e já agora parabéns por representar Angola na Semana da Moda no Fence África em Moçambique, que é já daqui a pouco. Obrigada, sim, com certeza. Fui selecionada para representar Angola em Moçambique na Semana da Moda. Ok. Fence África. Mas como é que a Luçanda entra para o mundo da moda? Conta-nos. A história é longa. Uhum. Eu começo. Assim. Pronto, vou resumir. Eu começo a gostar de moda, pelo que eu lembro, assim, nos meus 12, 13 anos. Quando gostava de recortar revistas, as revistas, se lembras, vinha sempre as últimas páginas de festas, né? Eventos. E eu recortava, fazia a minha própria seleção, assim, dava uma de stylist.
E gostava de colar no meu diário. Eu tinha um diário onde colava alguns looks assim que gostava muito. Mas trabalhando propriamente, começo nos meus 25 anos. Luçanda, a moda, nós estamos a ouvir as pessoas a dizer: ah, eu estou na moda, eu sou da moda e tal. A moda é que nos faz ou nós é que fizemos a moda? Que nós fazemos moda. Uhum. O homem, né, é que faz moda. Porque, embora nem toda pessoa assim é muito ligada à moda, nem todos somos fashionistas, nem todos têm aquele detalhe de ver todos os dias o que eu vou vestir, como eu vou vestir, mas todos fazemos moda por um simples detalhe, que é porque vestimos, né? Podemos concordar que todos nós vestimos e contribuímos para a indústria da têxtil, que é a indústria da moda. Então, acabamos por vestir, okay, ou por vestir e fazer moda. Ok, a moda é uma questão de estilo, ou as pessoas têm de necessariamente seguir um padrão, Lu, tem que se vestir assim, assim, ou as pessoas têm que se sentir livres com aquilo que elas vestem, se sentir bem? Não, as pessoas têm que sentir-se livres, confortáveis primeiro, né? Que é importante porque vestimos, passamos horas com uma determinada roupa, então é importante estarmos confortáveis com aquilo que vestimos e livres também, de certa forma. Com certeza. A Lu está com um traje muito bonito assim. Na verdade, este look faz parte da coleção recente, que está a decorrer agora há um mês, assim. Lançamos há um mês, que é a coleção de print. Então, este é um dos looks, assim, bem mais visto, mais pedido. A Lu me diz o que espera deste evento, que, por sinal, deve ser internacionalmente o primeiro que a Lu vai representar. Quais são as expectativas? As expectativas são muito altas. Como disse, é o meu primeiro evento internacional. Eu já estive em Moçambique, ainda este ano. Primeiro fui para fazer links, conhecer o pessoal da moda em Moçambique, e agora vou mesmo para levar a marca a representar Angola, que é uma responsabilidade assim. É verdade. Muito grande. É verdade. E estou muito expectante, ansiosa, expectante. E nós vamos torcer que tudo dê certo nesta caminhada, neste percurso, que sucessos venham e nos representes no seu melhor. Sim. Mas o que eu também me curioso é assim: eu sei que a Lu, além de fazer cortes bonitos, também gosta de usar, faz turbantes, lenços, amarrações e tal. Eu gostaria de saber, neste look que eu estou, porque já disseram que eu estou bonita hoje. Tá, por acaso. Que lenço, que turbante enquadraria para esta roupa que eu vesti hoje? Primeiramente dizer que turbante é um acessório, né? E o acessório vem para completar o look. Neste caso, depois de selecionar a roupa, depois é que escolhemos o acessório. No caso de ser uma turbante, eu, neste look, está de vermelho, tem detalhes brancos, verdes, eu usaria qualquer das cores que tens agora assim na roupa. Que podia ser um lenço vermelho, para fazer um tom sobre tom. Podia ser um lenço vinho, que é um, pronto, é bordeaux, um vermelho mais escuro. Um branco, um preto, que combina com tudo, ou então um verde. Vou pedir à Lu para amarrar um lenço, para sobrepor essas minhas cores aqui. Aceita o desafio? Aceito. Então vamos. Lu. Sim. Neste momento, qual é o procedimento que tu estás a fazer? Estou a colocar agora a base. Sim. Que é a toca, chamamos de toca de enchimento. Okay. Que ela traz um volume. Né? O volume é, okay, consoante a preferência de cada pessoa, quem, boa, gosta dela mais volumosa. Pode fazer sozinha, certo? É sim. Então, não é um bicho de sete cabeças. Mas tem que ter alguma. Sim. Eu agora vou colocar o lenço. Uhum. Podia colocar uma base, né? Para dar um bocadinho mais de volume. Mas vou, só por causa do tempo, vou colocar já o lenço, que é o vermelho, a cor que escolhemos aqui. Eu adoro. A cor do amor. Eu amo. O vermelho fica muito bem. Ah, obrigada. Pronto. Eu agora vou fazer um nó. Aqui atrás, assim. Ok. E é só isto. Ajustar de forma confortável, assim. A Lu até já sabe que eu gosto muito de corte. Viram como é que ela está fazendo? Não, valorizar aqui a franja. Valorizar a franja.
Agora, com as pontas, sim, eu vou girar. Tapar sempre a orelha, assim, baixar a turbante okay. mais Deixa bonita. Deixa que eu ajudo aqui. Em tudo tem que ter sempre uma assistente, uma ajudante, né? Então, sim. Sou tua assistente nesse momento. Eu vou enrolar as pontas até encaixar de okay. forma segura. Eu acho que podes me levar para Moçambique só para para a seda, a tua modelo dos lenços e turbantes. É, se a rede girar, só não se importar. Olha o convite aqui em rede nacional. Pronto, eu vou fazer o mesmo processo. E eu aqui ajudo na mesma. Aqui, pode segurar aqui. Não é que eu estou a ficar linda? O mesmo processo do outro lado. Aqui, tomara que não me solte agora. Claro que não vai. Mas, não, não, né? Pode soltar, não vai recuar. Mas pronto, está uma amarração simples. Uhum. Bonita, yeah. confortável, não está apertada. Este é o modelo clássico. Esse é o modelo dá para trabalhar, para o dia a dia, um evento, o clássico, combina uhum. com tudo. Combina com tudo. Obrigada, Lu, pode sentar. Obrigada, estou uma bonita. Então quer dizer que, além de cortes, turbantes ficam super bem. Né? Por acaso. Gostei. Gostou? Então já tens calma modelo, Lu, para futuros turbantes. Foi. Obrigada. Nós, quando voltarmos do intervalo, nós vamos ter muitas novidades. Ainda vamos ter a conversa com a Azul Fênix, que vai nos dizer como identificar relacionamentos tóxicos, quer seja da amizade, amoroso e tudo mais. E vamos ter outras novidades. É um até já. Nós já voltamos. Um beijo grande. Estamos de volta, obrigada pelo carinho. Nós estamos aqui sempre por vocês. Nós agora vamos viver as emoções da sexta prova do Campeonato Provincial de Motocross. Várias categorias foram disputadas e adivinhem quem esteve lá? Márcia Miguel, a repórter Adrenalina. Por isso, apertem os cintos que nós vamos nos emocionar. O motocross é uma modalidade desportiva praticada em pistas off-road e hoje vamos aprender um pouco mais sobre esta modalidade aqui no circuito Jorge Varela. Por que é que escolheu esta modalidade? É um desporto muito bom, um desporto muito divertido. O desporto não é para nos levar a para ter algum futuro, é para nós poder se divertir. Eu via antigamente os pilotos a correrem e gostei, pediram um papá para meter na escolha Valentia Mons. O papá veio aqui e o meu primo, ele também corre aqui, mas ele viajou, então o papá me mostrou o vídeo dele e eu gostei. Eu escolhi por causa do meu pai e tu achou essa modalidade muito boa. O teu pai também é praticante? Não, mas o meu tio é. Teu tio é piloto? Sim. Então a escolha foi sua, não é? Sim, foi minha. Quanto tempo é que faz parte desta modalidade? Eu estou aqui há 2 anos, quase há 3 anos. Podes me dizer quais são os equipamentos que usas? Bom, eu uso aqui embaixo, eu uso uma joelheira, uma meia comprida, as botas, calça, mais tarde irei meter o colete, a t-shirt e o capacete. Eu, quando era criança, já gostava mesmo de moto. Quando era para me dar festa, eu pedi ao papá para não dar festa, para me comprar moto. E foi isso que aconteceu? Sim. Eu treino há 6 meses e eu corro há 2 meses. Pretende ser uma boa profissional nesta área ou só fazes como hobby? Pretendo ser uma boa profissional. O que é que tens feito para melhorar? Treinando muito mais. Quantas vezes por dia é que treinas? Uma vez. Às vezes físico, às vezes no motocross, aqui na pista. Bounce. Porque eu digo sempre, o motocross não é só desporto, é disciplina, é educação, ajuda muito os meninos a pensarem, é um desporto inteligente. Não é só correr, como muitos pensam, ah, não, vão correr, não. Eles precisam ter atenção, pensar e ter cautela. Por que é que decidiu inscrever o seu filho numa destas modalidades? Primeiro, por uma questão de ele gosta. Ele já mostrava isso já desde pequeno, né?
não sabia, né? Eu ficava em casa e olhava para ele, ele perguntava-me: papá, aquele carro como é que é? Papá, aquela moto é de quem? Papá, aquela moto qual é a cilindragem? Papá, aquele carro como é que é? E tenho amigos com carros de alta cilindragem, carros desportivos e motas. E fui-lhe habituando também em casa a ver o MotoGP. Dei-lhe o nome Marco, por causa mesmo do Marco Marques, o espanhol. Dei-lhe o número do Marco Marques. Também sou fanático por MotoGP. Quais são os cuidados que eu devo ter antes de montar uma moto? Os cuidados que devo ter é sempre não acelerar muito enquanto está desligada. E... não posso acelerar? Não, nem mexer nessas coisas. Só pode mexer enquanto está em andamento. Para poder andar de moto é só subir a moto. Calma, vai. Depois, ligar. Depois do coiso, é só embrar a moto e meter uma mudança e já está. Somente. O motocross é uma modalidade que já vem desde o tempo colonial. Depois da independência, né, um grupo de carolas, amigos do motocross, resolveram em 1965, né, voltar a praticar o motocross com alguns carolas de 12, 13, 14, 15 anos. Portanto, estamos em 1975 e aí fomos andando com várias etapas, vários tipos de jovens, bons, maus, vilões. Então aparecemos até a data que está a ver hoje. Em Angola nós temos quatro categorias, que é a classe de formação, que é a 65 centímetros cúbicos, a segunda classe de formação é 85, depois temos a classe Moto 4 e temos a classe Rainha, que é de duas rodas, 450 e 250 centímetros cúbicos. Naquela época já se praticava muito? Já praticava-se muito, já deixou muitos famosos aqui. Eu, pelo menos antigamente, eu comecei a ver o motocross em 1970. Tinha 10 anos de idade, porque já ouvia falar de boas pessoas. Tive a oportunidade de conhecê-los pessoalmente, embora eles não me tivessem conhecido. E após a independência ainda sobraram alguns, como o Bianchi, que já faleceu, o Carlos Magalhães, só o Gigante e tantos outros. Primeiramente, a segurança. Segurança é tudo. A velocidade nós não conseguimos calcular porque a nossa moto não vem um medidor de velocidade, porque são motos rotoras. Mas o mais importante neste momento, ou dentro daquela pista, é a segurança. A corrida feita? Primeiro gostaria de agradecer a todos eles que estão aqui presentes, porque o desporto faz-se com essa multidão toda bonita que nós temos aqui, porque eles é que incentivam os atletas a estarem aqui presentes. Agora, foi complicada a primeira manga porque não tive um dos melhores arranques e sofremos alguns choques ali com alguns atletas e infelizmente fiquei sem a minha viseira, os meus óculos ficaram totalmente sujos, então tive que percorrer a corrida quase toda sem óculos e é totalmente difícil porque levamos com a areia toda nos olhos, então torna-se mesmo impossível correr assim, mas graças a Deus conseguimos ganhar, isso é o objetivo. Há quanto tempo é que é piloto? Eu tenho a minha carreira há 17 anos como piloto de desporto motorizado, comecei no karting, fui para as motas de 4, depois moto de 4 especializei-me nas 250, nas motas de 2 rodas. É sempre bom estar aqui onde a minha carreira começou, que é o motocross, estar aqui com antigos colegas meus que hoje estão numa performance muito alta, é bastante honra estar com eles dentro de pista, aproveitar e levar aquilo que é a minha performance e a cada dia melhorar, que é para ver se voltamos aos velhos tempos também de quando viemos cá treinar, está também naquele despique com os colegas e tudo mais. É uma modalidade de multidões, já levamos 60, 70, 80 mil pessoas mais que o futebol, eu afirmo isso que leva muito mais público que o futebol, eu gostaria que as pessoas de bom senso, de bom princípio, olhassem um bocadinho para o motocross que vem se arrastando já há mais de 50 anos em Angola, então pronto, a todos aqueles que puderem dar uma ajuda, faz favor, seja feita a vossa vontade. A
As crianças estão de férias e muitas delas aproveitaram para autodesafiarem-se. Claro que elas já praticam, né? Nós seguimos para algo mais leve. Vamos ver como foi a gala que elegeu a mulher mais bonita de Luanda, com a Kuyela Clementino. Acompanhe. Miss Luanda, o concurso que elege a representante de um município ou distrito como a mulher mais bonita dentre todas as outras concorrentes. Estou a gostar imenso, boa noite agora. Está a torcer por alguém? Eu estava a torcer pela candidata que acabou de vencer a minha simpatia. Eu acreditava logo pelo princípio que ela estava bem posturada e merecia vencer. E graças a Deus, né? O sentimento bateu. Mas já a conhece ou simpatizou com a concorrente apenas em palco? Simpatizei apenas em palco, logo primeira, não a conheço de lugar algum. E aconteceu. O que é que mais lhe chamou a atenção? A apresentação das candidatas foi muito boa. A organização, como eu já tinha dito antes, também excelente. Gostei muito de apreciar. Naturalidade acima de tudo. Não se exige muito na beleza, mas diz que tem a naturalidade, é um dos maiores requisitos. E o que é que estás a achar da festa? Está ótima, fantástica. Não é Miss, mas eu gostava muito que desfilasse um bocadinho. Só daqui até aí, pode ser? Sério? Para frente ou para trás? Por aqui. Tá. Vamos? Eu acho que pode ser Miss. Não. Por que que não? O que é que falta? Acho que falta um pouquinho só de algumas coisas que eles pedem, não é? Que eles exigem. Sinta uma. Só um pouquinho. Acho que eu estou um pouquinho só mais grandinha do que ela, só isso. Com o ginásio resulta, não é? Resulta sim, não é? Mas vamos ao gym? É um processo muito longo, mas com a força tudo dá certo. Ball in my court, high step is a layer. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Shopping in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up. Ball in my court, high step is a layer. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Shopping in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up. Estou a gostar muito. Miss Luanda está ser um evento muito bem organizado, com conceitos inovadores. Eu vi há pouco tempo as meninas a andarem em trajes, né, que representam várias profissões, e eu gostei muito de ter visto isso, porque isso incentiva a nossa juventude a escolher uma profissão e não manter só no quadro de engenheiro, doutor. Tem várias profissões para executar. Estás a torcer por alguma candidata? Bem, eu na verdade não tenho estado a acompanhar isso a par e passo, né? Por conta da minha agenda, mas gostei. Não, com aquilo que já viste aqui, eu acho que já acompanhaste algumas, só né? Só gostei do evento, não acompanhei, eu só ouvi mesmo cantar e daqui a pouco gás. O botão não quer tomar partido, não, não é? Nunca. Todo mundo aqui é vencedor e acredito que tem muito talento. As meninas são realmente bem formadas no off e aqui representam-se muito bem. Então só estou aqui para parabenizar a todas. Quem perdeu, perdeu. Quem ganhou, ganhou. Quem perdeu, ganha na próxima edição. Vou descair na placa. Do meu e começar a lavar carro. Se é para ser cobrador, eu vou e disso não me envergonho. E vou começar a chamar. Chamar lá em São Porto, São Paulo. O importante é fumar. A vou comida sem calor. Boa noite, Micaela, como está? Boa noite, tudo bem, obrigada. Como júri, foi uma escolha difícil? Ah, é sempre muito difícil avaliarmos as pessoas. Em tão pouco tempo, eu já fui Miss Angola. Sei bem o que é estar em cima de um palco e ser avaliada. E
estar no papel de jurada também é muito complicado. Tínhamos meninas muito bonitas e muito bem preparadas. Daqui para frente vamos continuar, sim, vamos dar sequência. Próximo ano, 2024, faremos novamente a edição do Miss Luanda ou da gala de eleição do Miss Luanda. E a mensagem que eu deixo para as outras meninas é que não se acanhem, venham, participem. É um concurso que engrandece a nossa cidade, o nosso país. A eleição da mulher mais bela da cidade de Luanda, que é a capital de Angola, vale a pena. Tell what I've been building, been on defense. Celebrating our friends, and we gon' up there when we touch down. BYOD, shout out to my homies working sundown. I should call my sister for some custom gold fronts now. Por quais razões a candidata eleita foi escolhida? Foram várias, ela foi a que reuniu, não é? Grande parte dos critérios que estávamos à procura para eleger a Miss Luanda. Então, daí ter sido escolhida. Olá, nossa Miss, parabéns! Muito obrigada! Então, como é que esse coraçãozinho está após a eleição? Estou ainda em fase de processamento, porque tinha muitas candidatas com potencial. Apesar de projetar a coroa, acreditava que também podia ter outras Misses. Realmente foi uma surpresa muito grande e muito boa para mim. Estou muito feliz. Sempre apoiou o sonho da sua filha como Miss? Na verdade, a princípio até nem tanto, mas depois convenceu-me e fui dando todo o apoio necessário. O que é que o dia de hoje significa para o senhor? Porque a candidata vindo uma vitória, visto que uma vez a alegria dela para mim é contagiante. Então, para mim, pronto, estou sem palavras. Sinto-me muito contente e muito alegre pelo dia de hoje. É mais uma mulher que representa as mulheres de Luanda. É necessário investir tempo para as coisas que gostamos. E se nos relacionarmos bem com quem nos ensina, melhor ainda. Não é à toa que eu estou aqui com uma mulher bonita também, psicóloga, e que também faz um trabalho no TikTok, que já faz algum barulho nas redes. Ela chama-se Azul Fênix. Azul Fênix, boa noite, seja bem-vinda ao nosso programa. Boa noite, Lu. É um prazer e muito obrigada pelo convite. É a primeira vez que venho para as vossas instalações e devo parabenizar, porque é muito giro. Muito obrigada pelo convite. Obrigada. Nós é que agradecemos por ter aceitado o convite. Azul Fênix, nós temos aqui um tema muito interessante, relacionamento tóxico. Como identificá-lo? Olha, primeiro para dizer, aquilo que é tóxico não é saudável. Ponto de partida. Não sendo saudável, isso vai provocar efeitos no físico e no emocional. Como identificar? Quando uma mulher ou um homem é dependente do outro, ela acaba por ceder qualquer coisa dessa outra pessoa, ainda que lhe faça muito mal. E procura sempre justificar qualquer comportamento que essa pessoa venha a ter. Este estilo ou comportamento da pessoa apresenta os seguintes comportamentos. Está sempre a criticar. Vou usar alguns termos para que as pessoas consigam perceber. Até porque nós temos um público-alvo bem abrangente. Exatamente. Domingo à noite, família. Exatamente. É para todo mundo perceber. Eu vou evitar usar alguns termos técnicos. Bater e fazer carinho ao mesmo tempo. Percebe? Fala mal consigo e depois no elogio é exatamente para confundir. Você passa a acreditar mais nessa pessoa porque é dependente dessa pessoa. Essa pessoa trata-te muito mal ao mesmo tempo e para manter-te ali, em alguns momentos faz-te um elogio, mas não tão qualificado, nada que te faça desenvolver, nada que te faça bem. Estes são um dos sinais. O homem que de 10 em 10 minutos liga para saber onde estás e com quem. É excesso de zelo ou toxicidade? Eu posso aqui usar o termo relatividade nas ações, porque excesso de zelo, tudo o que é por excesso também não é bom. Portanto, aí passa, é a linha ténua, mas que quase que fica semelhante.
Porque se eu estar sempre a ligar, constantemente a ligar, quando eu sei que o meu parceiro deixou para comprar pão, exemplo, porque é que eu vou estar sempre a ligar para saber se a padaria está cheia ou coisa assim parecida? Não faz sentido. É, se não for um comportamento patológico, aí temos ali oculto alguma intenção na ação. Então, não vamos olhar muito superficial. Por qualquer ação, existe algum motivo, alguma intenção. Nas amizades, okay. Como identificar amizades tóxicas e como sair delas? Porque existem muitas amizades hoje na nossa sociedade que são tóxicas, mas nós não conseguimos identificar. E será que é por carência afetiva? Bom, o que é que pensa sobre isso? Mais uma vez, é uma questão de relatividade ou comportamental. Porque uma amiga ou amigo que olha para o teu telefone, olha para a tua casa, olha para a tua beleza... Nunca elogia. Nunca elogia, mas se ele vem elogiar, é aquilo que eu disse há pouco, bate e faz um carinho, se ele elogia... Estás bonita, mas só que esse corte, se fosse mais para a esquerda e mais preto ou mais rosa, ficaria melhor. São sinais que as pessoas devem ter isso como alerta. Quais são os casos mais tristes de toxicidade ou de relacionamentos tóxicos que já recebeu? Problemas que me chegam são de relacionamentos, tanto de vida conjugal como o namoro. Portanto, como resolver isso? Primeiro, um conselho já deixando aqui, pode ser? Pode ser, claro. Todo mundo tem que saber para onde vai. Todo mundo tem que saber quais são os seus propósitos dentro da relação, tanto amorosa como profissional. Qual é o teu objetivo? Sendo objetivo de evoluir, crescer, existem investimentos, tanto físicos, emocionais e financeiros. É preciso ser realista e verdadeiro com aquilo que se pretende. Quando as pessoas forem sinceras com aquilo que se pretende, a comunicação será mais fluida, será mais saudável, esses comportamentos tóxicos serão rapidamente identificados, porque quem quer o teu bem, ele manifesta o bem. Quem quer o teu mal, manifesta o mal e a pessoa automaticamente vai se afastar disso. Então, se estiver num relacionamento tóxico, a melhor saída, passa o pleonasmo e sair? A melhor saída é sair. Rápido, o mais rápido possível. Ok, Azul Fênix, foi um prazer ter-te aqui no nosso programa. Eu é que agradeço o convite. Eu acho que esse tema merece uma segunda parte, não? Eu acredito que sim. Falou sobre pouco e falei pouco. Não, foi muita coisa. Mas olha, se as pessoas quiserem falar comigo, TikTok, Facebook, estou lá. Tenho estado a deixar algumas dicas, geralmente 5 dicas para saber o que é isso e o que é aquilo. Então, okay. Muito obrigada a todos. Não, foi um prazer. Tens uma energia agradável. Muito obrigada. Azul Fênix, aconselho as pessoas a saírem dos relacionamentos tóxicos, quer seja de namoro, de amizade, e até mesmo aqueles familiares que estão sempre ali só a nos desincentivar. Nunca fazemos ou nunca fizemos o certo. Mas não saia daí, isso é uma verdade, porque quando voltarmos, nós vamos ter a antestreia do filme Missão Impossível, Ajuste de Contas, e outras novidades no quadro Cinema com Leonardo Pascoal. Nós já voltamos. Um beijo. Se só agora ligou, se é o programa Tudo Passa Aqui, seja bem-vindo. Não perdeu tudo. Eu prometo, não perdeu tudo. Temos muito para lhe contar ainda. A nossa infância foi marcada também por alguns desenhos animados que vamos recordar aqui com Leonardo Pascoal. Mas antes, vamos ver como foi a antestreia do filme Missão Impossível, Ajuste de Conta. Nós já voltamos. Nossa vida é o resultado de nossas escolhas. E não podemos fugir do passado. Ethan, essa sua missão vai lhe custar muito caro. Estamos hoje na antestreia do filme Missão Impossível e Ajuste de Contas, onde o ator norte-americano Tom Cruise faz parte de missões altamente secretas e perigosas. Isso tudo aqui hoje, nos Zap Cinemas. O mundo está mudando. A verdade desaparecendo. A guerra está chegando. Paz, quais são as tuas expectativas para o filme Missão Impossível?
Ajuste de contas. Bem, a expectativa é muito grande. O Tom Cruise já acostumou-nos a ações muito fortes nos filmes anteriores. Acredito que este não vai fugir à regra, mas pelo que eu estive a ver no thriller, este parece um filme muito mais inovado, muito mais atual e com acabamentos assim muito mais precisos, enfim. A expectativa é totalmente positiva, extremamente elevada. Tom Cruise, desde o início da franquia, surpreendeu-nos a cada produção. O trailer deste último filme é espetacular e eu tenho a certeza que é um filme que vale a pena assistir. Eu já sei que vai bombar, até porque não é o primeiro, não é o segundo filme. E na maioria das vezes tudo o que sai é super novidade. Então sei que desta vez não será diferente, será mais uma cena às mil maravilhas. A expectativa é mundial, né? Está todo mundo muito ansioso para perceber de facto o que é que Tom Cruise vai fazer de grande nesse filme. Já vimos ali um salto espetacular, não é? Feito inclusivamente por ele, sem um dublê. Então, as expectativas são muito altas. Missão Impossível é um filme que nunca deixa de desejar. Você não faz ideia do poder que eu represento. Ela conhece a sua história e como ela termina. Presta atenção. O mundo irá atrás de você. O destino dele está escrito. Vamos escrever também o seu? Se algo acontecer a elas, eu vou a qualquer lugar do mundo para te matar. Isso está escrito. Nos outros filmes, Tom Cruise saltava de penhascos, fazia capotagem de carros, saltava de aviões. Teria coragem de saltar de um avião? Olha, eu tenho estado a desafiar o meu medo. Eu tenho medo de alturas. Mas quero muito fazer saltar de um avião, por acaso. Eu gosto muito de ter meus pés no chão e aquilo que ele vai fazer neste filme eu jamais tentaria, jamais. Eu nunca digo, nunca se diz nunca, né? Mas pular de um avião é daquelas coisas que eu só faria para me salvarem. Ah, tudo. Por isso a produtora do filme, na próxima, por favor, faça favor de me contratar, que eu tenho adrenalina suficiente para arriscar nessas coisas e, acima de tudo, por Lungunz africana, que é a nossa angolana, para conseguir fazer. Chamem-me, pulo de aviões, de comboios, de tudo o que for, mas eu hei de conseguir, claro. Tom Cruise is always on an impossible mission. He's always jumping from planes, in a car crash. Would you ever do something impossible as that? Not to that extent. I mean, I like... Maybe as dangerous as that. No, not to that extent. I like speed. That's where I draw my line. Jumping off buildings and off planes is not for me. O que achou do filme? Superaram as tuas expectativas? Superou. Gostei muito da ação, da entrega. Foi um grande filme. Tudo aquilo que eu esperava aconteceu. Eu estava muito expectante da hora em que ele pularia da mota, daquela altitude toda para o comboio, e na verdade é uma história de superação, de que não devemos desistir daquilo que nós temos como ideais e que às vezes muitos obstáculos vamos encontrar, mas temos de ser persistentes, fortes e não trair aquilo que é a nossa essência. Sinto sempre seguir a saga. Tom Cruise já vem desde tenra idade e vem nos acompanhando e continua sempre a nos fazer subir e dar asas à imaginação. Ethan, qual o seu objetivo? Qual o seu verdadeiro objetivo? A vida de vocês é mais importante para mim do que a minha. Nenhuma vida importa mais do que esta missão. Eu não aceito isso. Ok, Leonardo Pascoal, boa noite.
Boa noite, Lu. Tudo tranquilo? Tranquilíssimo. Já começaste a sentir o verdadeiro frio ou nem por isso? É pá, quando Tom Cruise a saltar de penhascos, não tem como. Olha, o cantor Bass disse, porque ele esteve também na atividade, que não aceitaria saltar nem de paraquedas de um avião. Não arriscarias em Leonardo? Eu não sei se teria coragem. Nem Tom por... Cruise, mesmo com 50 e tal anos, ainda faz essas acrobacias. Nem por uns bilhões de dólares. Se calhar com o dinheiro que ele recebe. Mas não, aquilo não é para poucos. Por isso é que são missões quase impossíveis. Impossíveis, né? Só eles resolvem. Não, mas aqui na Rede Geração, Márcia Miguel toparia isso, num piscar de olhos. Pois, a Márcia sim. Olha, foi uma experiência fantástica. Fantástica, né? É, Missão Impossível é aquela saga que nós já estamos habituados, que nos deixa presos à cadeira com muita ação, muitas acrobacias. E Tom Cruise, no seu penúltimo filme, diga-se de passagem, até agora é o que se diz, que essa Missão Impossível, acerto de contas, é um filme que tem sequência. Essa é a parte 1, depois vamos ver a parte 2. E Tom Cruise despede-se do papel de Ethan Hunt. Infelizmente, não é? Será? Será que ele vai conseguir ficar tanto tempo longe das telas dessas acrobacias? A idade também já não permite, já não né, Leonardo? Permite. Ele, o Tom Cruise corre muito nos filmes, já reparaste? Já, já. Em todos os filmes tem sempre uma cena onde ele parece que corre que alguns corre, quilômetros. Salta. Não há fôlego que aguente. Infelizmente, a franquia nos despede assim dessa forma, mas super boa, eu gostei. Pois. É, nós agora vamos falar dos filmes Rubi Marinho e Elemental. Pois, só filmes de animação, né? Só filmes de animação. As crianças lá em casa devem estar a esfregar as mãos. Uhum. Tá bom, nós vamos mas, convidar. Mas, Leonardo, antes de convidar o pessoal lá em casa, há quem pensa que o Rubi Marinho está melhor que o live action da Disney. Isso é verdade? Só são ideias que as pessoas têm? Por que têm essas ideias? Na verdade, hoje vamos falar de Rubi Marinho, Monstro Adolescente, que é um filme da DreamWorks, que é um estúdio muito referenciado, que é ali o competidor da Disney e da Pixar, no caso, que são os estúdios que produzem as longas metragens de animação de maior sucesso de bilheteira, de público e de crítica. E então a DreamWorks, como sempre, faz aqui uma espécie de paródia a alguns filmes da Disney, no caso A Pequena Sereia, e vai tentar inverter aqui alguns papéis. Nós, no Pequena Sereia, temos a Úrsula como a grande vilã do filme e a Pequena Sereia como a princesinha. Aqui é o contrário. Aqui o monstro é, e sem querer dar spoiler do filme, o monstro é o personagem bonzinho e a Pequena Sereia, no caso, seria a vilã. Mas é um filme muito interessante. É um filme que fala sobre a descoberta, né, de uma adolescente que, no caso deste filme de animação, é a descoberta dos poderes, é a descoberta de uma adolescente que se quer incluir no ciclo social, que quer que todo mundo a aceite do jeito que ela é e que quer ser, de alguma forma, vista pelas pessoas e que tem vergonha da família, como todo bom adolescente. É um filme com uma história que pode ser interpretada e podem sair daqui muitas análises em relação ao conteúdo do enredo, mas é um filme que promete. No filme Rubi Marinho, Monstro Adolescente, uma rapariga desajeitada de uma família estranha descobre que pertence a uma família real de lendários Krakens do mar. Os Kraken são os protetores do oceano. Durante gerações, os Krakens protegeram os mares, mantendo-nos protegidos das criaturas mais sedentas de poder de todas. O trailer entrega muita coisa sobre o filme. Então nós ficamos à espera que nos possamos, de alguma forma, surpreender com o que vamos ver. Vamos ver se o realizador consegue nos colocar aqui algum ponto de virada inesperado e que o trailer não tenha sido muito explicativo em relação à história do filme. Mas boa fotografia, filmes de animação, né? Filme de animação em 3D da DreamWorks, um pouco diferente do que vimos recentemente com filmes como Pinóquio, Gato das Botas, que traziam uma linguagem já um pouco diferente. Aqui também, pois, no quadro de cinema. O 2D e o stop motion, nesse caso, a animação em 3D, com muitas cores, um filme muito bonito e divertido, sobretudo. Convidamos as crianças a conferirem. A maior lição a ser aprendida com o filme é saber quem você é e assumir o seu papel.
apenas aventuras muito divertidas, com batalhas incríveis entre sereias e Kraken. Acho que você poderia assistir a este filme mais de 50 vezes e ver algo novo. Espero que quem quer que seja, não importa como você se identifica, e conseguirá ver-se na tela. E isso é ótimo. Mostre-me como usar os meus poderes. Você está pronta? Vamos ver do que você é capaz. Armadura corporal. Olhos de laser. Como você os desliga? Ok, nós agora temos a segunda opção. O narrador nos filmes de animação é fundamental. Por que a presença constante, Leonardo? Não, na verdade, alguns filmes, por terem uma história muito ampla, necessitam dessa contextualização que normalmente é feita por um narrador. O filme Elementos é um filme da Pixar. Falamos da DreamWorks há pouco tempo, agora da Pixar, que é um estúdio que revolucionou o cinema nos anos, final dos anos 80, início dos anos 90, porque trouxe basicamente animação em 3D e trouxe animação computarizada para o cinema. Na altura, a Lucasfilms e com o apoio do Steve Jobs, da Apple, que contribuiu de alguma forma para o desenvolvimento desses filmes de animação, revolucionaram o cinema. E em 1995 surge um filme que entra para a história das animações, que é Toy Story. Uma experiência completamente diferente daquilo que nós estávamos habituados. Um ano depois do lançamento do filme O Rei Leão, da Disney, que foi um sucesso enorme de bilheteira, de público, e fica no imaginário de todo mundo que tem mais ou menos 30 anos, de 30 a 40 anos, porque foi um sucesso estrondoso. A Pixar traz Toy Story e, daí em diante, quase todos os estúdios voltaram-se para a animação em 3D. E nós tivemos, ao longo dos anos, muitos filmes de animação em 3D. Agora, nos últimos anos, temos visto os estúdios de animação a voltarem um pouco à questão da animação em 2D e ao stop motion. Foi o caso de Pinóquio, do Guilherme Del Toro, que é o atual vencedor do Oscar de Melhor Animação. É o caso de Elementos, que nos traz alguns aspectos 2D e 3D também. E vai contar uma história que pode ser analisada na perspectiva de um grupo de imigrantes que tentam inserir-se numa sociedade e que sofrem algum tipo de discriminação. O mundo da cidade de elementos inclui ar, água, terra e fogo. Os elementos não podem se misturar e quando eles se chocam é realmente muito engraçado. Ei, desculpe. A coisa sobre o filme Elementos é sobre como todos estes diversos povos neste mundo vivem, juntos, apesar do que aparentemente são suas diferenças. A história do filme é a história de uma família que vive numa sociedade composta tecnicamente por quatro elementos: ar, água, fogo e terra, que é a cidade dos elementos, mas que convivem com maior naturalidade os elementos água, ar e terra. O fogo é um pouco discriminado e eu creio que o realizador peca um bocado na narrativa do filme, na medida em que ele, sendo um imigrante coreano nos Estados Unidos, ele traz um elemento de que o fogo, ao tentar se inserir na sociedade, pode causar algum dano, onde o fogo entra para um comboio, por exemplo, e encontra outros elementos e provoca alguns constrangimentos. E, portanto, a história dos imigrantes que tentam se inserir na sociedade e a forma como, por exemplo, a água, que é o elemento mais importante da sociedade, lida com o fogo, é meio que uma relação tóxica, como falamos aqui há pouco tempo. Porque, na verdade, o filme conta a história de um romance entre a menina, que é a Chama, e o rapaz, que é o Gota, que pertencem a famílias que não se podem juntar, no caso água e fogo, porque se eles tiverem um romance, a água pode evaporar e o fogo pode apagar, e isso não seria bom para os dois. Mas eles vão, ao longo do filme, apresentando as diferenças entre os estratos sociais e de que forma é que o amor pode vencer essas diferenças. É um filme muito interessante. Eu gostei do diálogo. É uma história para criança, que pode ser para crianças, pode ser para adultos. Mamadou Athiê emprestou a sua voz para Wade Ripple e ficou
simplesmente apaixonado pelo guião. Estes guiões da Pixar são os melhores. Eles são os melhores, mas também há um elemento familiar, portanto, eu sou um imigrante da primeira geração. Parece muito próximo de mim. É uma história de muitos imigrantes que vão tentar a vida em países diferentes, em cidades diferentes e que têm alguma dificuldade de aceitação. É uma história de inclusão, né, social. Convidamos as pessoas a assistirem filme para criança e filme para os papais. Papais levem as crianças e de certeza que se vão se divertir. Leonardo Pascoal, nós estamos a caminhar mesmo para o final do quadro cinema. Sim, mas também nós temos o direito de recordar filmes ou desenhos animados que marcaram a nossa época. Pois. Eu não lembro de tantos desenhos, mas é de séries. Conde Catrápula, Rua Sésamo, entre outros. Eu sou velha, estou mais para lá do que para cá. Mas existem os desenhos que marcaram a nossa época, Leonardo. Pois é, e nós podemos convidar aqui o pessoal lá de casa a fazer uma viagem ao conosco. Tempo. A nossa viagem pode começar em 1937, quando a Disney lança uma animação que é por muitos conhecida, Branca de Neve e os Sete Anões. Um filme que revolucionou a forma de contar histórias de animação. Porque, Lu, eu não sei se sabes, mas o cinema e o desenho estão ligados desde a origem do cinema. Porque as primeiras formas de imagem em movimento são de imagens, de fotografias, de desenhos, que foram projetados em sequência para dar essa impressão da persistência da retina, não é? E, portanto, nós tivemos ao longo do século XX muitos filmes que marcaram história. Filmes como o citado Branca de Neve, tivemos nos anos 80, por exemplo, filmes como A Pequena Sereia, que já falamos aqui, de 1989, que foi muito bom. Tivemos nos anos 90, por exemplo, o filme Aladdin, 1992. Tivemos O Rei Leão, em 94. Tivemos o Toy Story, que já foi citado aqui, em 95. Tivemos outros tantos filmes nos anos 2000, por exemplo. Nós tivemos filmes como Divertidamente, Os Incríveis. Tivemos o filme Coco, A Vida é Festa. Muitos filmes que foram saindo ao longo das últimas décadas e que as nossas crianças têm. Frozen, por exemplo. Tivemos Shrek. Muitos filmes que as crianças podem conferir nos serviços de streaming, porque estão quase todos disponíveis no catálogo da Disney. Papais, se puderem, permitam as crianças conhecerem esses clássicos do cinema de animação. Ok. Então, nós estamos assim a terminar o quadro cinema e mandar beijinhos a todas as crianças. Leonardo, é incrível e eu estou sempre a referenciar aqui. Pois. O quadro cinema tem muitos fãs, muitas crianças que assistem que tu não tens noção. E nós estamos a fazer um cinema, um quadro cinema hoje, só com opções para as crianças. Isso é super fantástico. Pois. Últimas recomendações, Leonardo. Olha, eu por acaso gosto muito de filmes de animação. Eu tenho o meu pequeno lá em casa que assiste todos os dias o filme Super Mario Bros. Super Mario Bros. Olha, ele fica aí sempre a dizer, mamma mia, mamma mia. Então aproveita para mandar portanto, um papais, ele. Assistam. Oh, o Gael e o Super Mario. Tá bom, papais, assistam filmes com as crianças. Os filmes de animação são aquele tipo de filme que divertem a família toda, não é? E que não há restrições em relação à classificação indicativa e os papais podem ver esses filmes com os filhos. Então eu aproveito para mandar beijinhos à pequena Oliveira, uma pequena que está sempre ligada ao programa Tudo Passa Aqui, e mandou beijinhos a Titi Lu Oliveira. Um beijinho grande, um beijinho ao meu pequeno Daniel. Beijinhos. E estamos juntos daqui a um bocadinho. É até já. Alô. Chegamos ao fim do nosso programa. Um beijo grande a todos. Mas saiba que se estiver a fazer alguma coisa que lhe pareça fácil, pode estar a fazer da forma errada. Grandes coisas levam tempo e podem ser difíceis, mas acontecem. Por isso, lembre-se, sonhar ainda é gratuito. Money, testimony, go to follow, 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 you the go. This year, good news, giant, plenty money, go to follow, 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 follow.